Encerrar com esta canção. Não sei como é que está o tempo aí. Dá para mais uma? Se você pudesse escrever um nome no céu, que nome você escreveria? Que nome você escreveria? O seu?
interessante que essa canção ela mostra três passagens bíblicas aonde Deus escreveu alguma coisa. E aí ele transfere a responsabilidade para mim e para você e diz: se você pudesse escrever, o que você escreveria? Escreveria seu nome, Jesus. Porque é a única coisa que me interessa. Eu vi você escrevendo nas tábuas de pedra. Eu vi você escrevendo nas paredes do peito. Eu vi você escrevendo com medo na areia. Acusadores soltando as pedras no chão. Eu vi você escrevendo nas tábuas de pedra. Eu vi você escrevendo nas paredes do meio. Eu vi você escrevendo com dedo na areia. E os acusadores soltando as pedras no chão. Ah, se eu pudesse escrever no céu, escreveria teu nome, escreveria teu nome, Jesus. Ah, se eu pudesse escrever no céu, escreveria.